light, blood and light. Oi? Ah! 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 Sky! O quê? Não! Não! Não chega perto de mim! O quê? O que foi? Não, não encosta em mim! Louis? Tem uma coisa muito louca acontecendo comigo. Eu fico vendo esse rosto em tudo que é lugar. Você presenciou uma morte. Agora ela tá presa em você. Para de sorrir pra mim! Não! Essa sua camiseta é bem legal. Quer que eu autografe?